So my closest winner was 1-8-3-ace. The winner was Vivian. Vivian. Vivian was the closest there, so she wins 1,000 euros. Hard. Mark, up. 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 Yo. Yo. A pirâmide, Patrick! Eu vou tentar encontrar um ganhador. Eu vou tentar... Opa! Olá, boa tarde, com quem eu falo? É a Maria. Oi, Maria, meu amor, boa sorte pra você. A soma, Maria. Muita sorte mesmo, viu? Que eu pontuei a tarde inteira, 39. 39? Muito bem, Maria! Viu só? Um beijo pra você, Maria! Parabéns! Agora... que cuida do tratamento bucal.